Oi, gente! Quem tá ansiosa e ansioso para que a campanha eleitoral comece? Acabou a ansiedade, porque acaba de começar oficialmente a campanha eleitoral de 2020, a campanha da nossa vitória aqui em Porto Alegre. Eu quero convidar vocês, eu e Miguel Rosseto, meu candidato a vice, queremos convidar vocês para caminhar conosco nesses próximos 45 dias. São só 45 dias, e nas nossas mãos, nesses 45 dias, está o rumo ou os rumos da nossa Porto Alegre. São nesses dias que nós vamos poder conversar com cada amiga, cada amigo, cada vizinho, cada colega de trabalho sobre a situação da nossa cidade e sobre a urgência que temos para resolver os problemas da nossa cidade. Quando nós vemos Porto Alegre repleta de crianças nas sinaleiras, sabemos que não temos tempo para repetir caminhos que já não resolveram esses problemas. Quando nós vemos os índices de desemprego na nossa cidade, sabemos que não temos tempo para aqueles que se apresentam e trabalham apenas no ano da eleição. Eu quero convidar vocês, cada uma e cada um, para nos próximos 45 dias tomarmos a cidade, respeitando todas as regras sanitárias, é claro, mas tomarmos a cidade com as nossas cores, com o nosso sonho, com a nossa convicção de que é possível construir um caminho de solidariedade, de que é possível construir um caminho em que a dignidade humana esteja em primeiro lugar. É possível construir uma administração, uma prefeitura que diga vem comigo e que não diga te vira, nós não estamos juntos. Nós estamos juntas, nós estamos juntos e juntos venceremos as eleições. Você sabe, nós estamos liderando todas as pesquisas e por isso mesmo a violência política dos nossos adversários já começou. Nós conhecemos eles, todos nós sabemos como eles funcionam: os ataques, a baixaria, as fake news, a forma como se organizam para destruir a minha reputação, a minha imagem, mas nós estamos muito fortes e muito unidos. E graças a vocês, nós enfrentaremos de cabeça erguida a baixaria que sempre acontece nas eleições e que parece já começou. Como que eu quero convidar vocês para que nós enfrentemos juntos? Eu quero pedir para vocês que vocês compartilhem nos grupos de WhatsApp, no Face, no Insta, em todas as redes, os nossos conteúdos. A nossa campanha, como vocês estão vendo na pré-campanha, é uma campanha cheia de ideias para Porto Alegre, porque nós acreditamos que esse é o caminho da disputa eleitoral. Compartilhe as nossas ideias nas suas redes. Adesiva o teu carro, adesiva a tua roupa, identifica com as nossas cores e com a nossa logomarca as tuas redes sociais. Nos ajuda também te cadastrando como voluntária, como voluntário, para nos encontrar em alguns espaços nas ruas para que a gente possa conversar com mais pessoas. Também quero te pedir para que, se tu podes, fazer uma pequena doação, uma pequena contribuição para que tu contribuas. Muitos de vocês não vivem em Porto Alegre e cotidianamente me dizem que têm muita vontade de construir e de ver a nossa vitória. Se vocês não vivem aqui, a doação é uma das formas que vocês têm de nos ajudar a construir a vitória. Porto Alegre será a capital da solidariedade. Aqui, na nossa cidade, nós vamos lutar para que as mulheres e os homens tenham trabalho, tenham renda, para que as crianças não trabalhem e estejam em sala de aula, para que a gente possa contar um com o outro, olhar para frente e saber que dias melhores virão e serão construídos por cada uma e por cada um de nós. Uma boa campanha, venceremos. Agora é Manuela 65. Eu e Miguel Rosseto estamos muito felizes de representar os nossos sonhos, o nosso projeto, a nossa ideia de uma Porto Alegre mais humana, de uma Porto Alegre que coloque a dignidade de cada mulher e de cada homem em primeiro lugar. Vem com a gente. Um beijo, bom domingo. Ah, peraí. Agora, amanhã cedo, porque eu ainda não dormi, eu vou lá na Restinga começar a campanha. Se liga, em 9 da manhã já vai rolar uma live por aqui, comigo conversando com a turma lá da Restinga. Depois tem adesivaço de carros. A gente tem adesivaço em vários pontos da cidade. Confiram a programação. Segunda, logo cedo, tem debate na Rádio Gaúcha. Eu também quero convidar vocês para ouvirem. Vai ser estranho, vai ser um debate drive-in, mas a gente vai estar lá apresentando as nossas ideias e mostrando que é possível fazer de um jeito diferente, de que não é preciso
governar só na época de eleição, como a gente vê, de que não é preciso escolher entre dois passados, né? Aquele passado das obras atrasadas ou esse de abandono da cidade. Vamos lá, galera. Um beijo e boa luta. Se cuidem, cuidem de quem vocês amam e nos ajudem a cuidar da nossa cidade.